Tudo bom com vocês? Então, no vídeo de hoje é um vídeo salvando o meu cabelo com hidratação de banana. Gente, meu cabelo tá no estado sem brilho, tá feio, feio. Gente, é sério, faz muito tempo que eu não cuido dele, olha. Olha isso. Eu não tô gostando também porque meu cabelo está com duas cores. Eu inventei de pintar e a cor que eu pintei foi uma cor mais clara que o meu cabelo. E como a raiz está crescendo, tá dando uma divisão aí. Daqui pra frente eu ajeito isso. Mas é isso, gente. Deixa seu like, se inscreve aí no canal se você ainda não é inscrito. E agora, bora pro vídeo. Ativa o sininho se você não ativou para não perder nenhum vídeo. E quando sair vídeo, você vai chegar a notificação para você e você vai assistir. Me segue também lá no meu Instagram, que é julia.araújoxs. Eu tô postando várias coisinhas lá pra vocês, fotinha no feed. E é isso. Agora eu vou lavar meu cabelo duas vezes. Vou mostrar aqui o shampoo pra vocês e bora lá. Gente, é esse shampoo aqui que eu vou usar da Golden, hidratação milagrosa, shampoo, água de coco mais extrato de babosa. É um shampoo milagroso, enfim, todo tipo de cabelo, hidratação potente que não pesa, cabelos soltos, macios e brilhantes. Eu vou lavar, costumo lavar duas vezes, que eu sinto que o meu cabelo tá mais limpo. Então é isso, vou lavar aqui. Já estou lavando aqui pela segunda vez. Eu espalho bem com as pontas dos dedos. Não passem o shampoo nas pontas, gente. Shampoo nas pontas resseca o cabelo. Então é isso. Vou lavar aqui e agora vamos fazer a hidratação. Pronto, gente. Eu separei todos os ingredientes que a gente vai precisar. É óbvio que você vai precisar da banana. Você vai pegar uma máscara também. Essa máscara aqui é nutritiva e muito hidratante. Um garfo pra você amassar a banana e um pote. Ixi, tô com a mão só. Calma aí. Olha, gente, eu vou deixar aqui na tela passando pra vocês os benefícios da banana no seu cabelo. Ela é uma fruta que tem muito fibra. Se seu cabelo tá ressecado, tá precisando de brilho, tá precisando de uma definição, façam essa hidratação que seu cabelo vai ficar outra coisa, vai dar outra vida. Agora eu vou tirar a casca aqui da banana, vou pegar a banana e vou amassar. E depois vou colocar a quantidade certa de máscara que o seu cabelo precisa, que é cada um sabe o quanto seu cabelo precisa da máscara. Então é isso, eu vou fazer isso aqui e já já eu volto mostrando pra vocês. Olha, gente, sobre esse pedacinho que eu vou comer daqui a pouco pra não estragar e estragar. Olha, se vocês quiserem, eu machuquei ela aqui bastante e provavelmente ela vai ficar com uns pedacinhos. Quem não quiser, quem tem agonia de que fique pedaço de banana no seu cabelo, batam no liquidificador. Agora eu vou pegar a máscara. Não vou colocar a colher, não. Calma, que ela é bem difícil de descer. Gente, eu coloquei aqui umas 3 colheres de máscara. Agora, pra potencializar essa hidratação, eu vou usar óleo de coco. Vou colocar só meia tampinha, tá bom? Gente, eu coloquei uma tampinha inteira mesmo. E vou jogar aqui. E agora é só você misturar bem até ficar tudo misturadinho aqui, tá bom? Vou misturar e já já eu volto com vocês. Gente, olha como ficou. Eu tinha falado pra vocês que ia ficar assim, uns pedacinhos de banana. Eu tô usando o garfo, que é melhor, né, pra amassar, pra misturar. Mas como eu falei, se vocês quiserem, você pega essa misturinha e coloca dentro do liquidificador. Ela não vai ficar tão firme assim, mas continua, não perde nenhuma qualidade, continua a mesma coisa. É porque aqui eu realmente não quis. Eu só peguei a banana, amassei, botei a máscara e um pouquinho de óleo de coco. Agora eu vou fazer uma divisão no meu cabelo e vou passar junto com vocês. Ó, gente, eu penteei meu cabelo e botei ele pro lado. Agora eu divido em dois. Essa parte aqui eu separo ela. Vamos pegar aqui a máscara.
Gente, ela tá bem consistente mesmo. E vamos passar. Gente, vocês têm que dar muita atenção. E enluga, vá bem. Eu acho que o segredo de realmente seu cabelo ficar hidratado é você fazer uma boa enluvação. Ó, você divide o cabelo. Eu dividi o cabelo aqui em quatro, né? Aí eu pego mais isso daqui, divido aqui em dois e vou passando a escova, que ajuda mais. Gente, o cabelo tá muito cheiroso, muito cheiroso. Passa bastante nas pontas, ó. Vai enluvando bastante. Aqui, mais uma parte. Pego, passo, olha. Enluvo bem. A essa parte aqui, pego em duas e vou passando a escova pra me ajudar a espalhar. Eu achei que essa hidratação é bem mais fácil de espalhar do que a hidratação de babosa que eu fiz aqui junto com vocês, que também foi aqui na minha tia. Ó, agora vocês vão pegando assim, botando aqui por trás, ó. Enluvando bastante. Ó, agora eu vou fazer aqui desse lado. Ó, peguei. E a gente vai enluvando. Gente, esse é o segredo. Eu já tô sentindo meu cabelo mais firme, sabe? Eu consigo perceber o que o meu cabelo gosta. Já quando eu passo, passo bem aqui atrás. Vou pegar aqui e passar a escova. E é isso, gente. Agora eu vou enluvar. Vixe, a folha. Agora eu vou enluvar mais aqui. E vou deixar no cabelo 40 minutos. Vou enluvar aqui, gente, mais um pouquinho. E vou deixar 40 minutinhos. Vou amarrar. Ó. Gente, eu acho que ainda sobrou bastante. Porque meu cabelo já tá encharcado de máscara. E é isso, gente. Vou colocar aqui uma touquinha ou uma sacola de mercantil, se você não tiver touca. Passa bastante aqui, como eu falei pra vocês, nas pontas. E é isso, pessoal. Daqui a 40 minutos eu volto com o resultado com vocês. Resultado não, né? Pra mim enxaguar, passar o condicionador, finalizar meu cabelo e depois eu mostro como ficou, se deu realmente brilho, pra vocês verem junto comigo. Gente, chegou a hora de tirar, já tirei a xuxinha e tipo assim, eu passei mais de 40 minutos porque eu almocei e tal. E agora eu vou tirar, vou aqui, vou tirar e vou passar o condicionador da mesma marca. Não vou mostrar pra vocês, pro vídeo não ficar tão longo, mas eu já tô aqui nesse negócio aqui que eu esqueci o nome agora. Mas aí eu vou pegar e vou tirar, tá bom? E vou passar o condicionador e depois eu volto pra finalizar. Mas eu não vou finalizar com vocês, porque já tem um vídeo aqui no canal mostrando como eu faço a minha finalização. Se vocês quiserem, eu posso trazer outro tipo, mas deixa aqui nos comentários. E antes de vocês verem o resultado, não esquece de ir lá no meu Instagram, julia.araújoxs. Bora lá. Vou tirar a máscara e vou passar o condicionador. Gente! Olha, o meu cabelo já secou. E tipo assim, eu não tirei o durinho do creme. Eu não mostrei finalizando, como eu falei pra vocês. Eu só usei um gelzinho e um creme, finalizei. Ele já secou, agora eu vou amassar. Eu amo essa sensação. Vou amassar bastante.
E olha como ficou esse cabelo. Ó. Muito brilho. Eu achei que ele tava meio seco, viu, gente? Mas tava não tá tão seco, não. Eu tô amando finalizar meu cabelo assim, ó, porque eu consigo botar ele pros dois lados que eu quero. Ó, vou dar mais volume. Gente, é isso. Olha isso. Amei demais, gente. É isso. Esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa um like, não esqueça. E me dá a ideia de mais vídeos que eu posso gravar pra vocês. Beijão!